Tem direita, onde direita? Lost chute. Su, paralisa. Mexe com a cara dele. Mexe com a cara dele. SMS, foda. Eu tô chegando aqui, mano. Tá, continua no Lost. Ele tá na direita? Tá, continua nele. Tá indo pra Rios. Continua nele, no Lost todo mundo. Vai pra entrada de B, todo mundo, rápido. Chamamos 3 já. Eles estão onde? Eles correram pra esquerda, cara. Vem. Pega o Ijo, cara. O Ijo é alto, tá correndo muito na frente, cara. Tá na artista. Tá na direita. O Ijo tá aqui. Parece ele. Desde o rei subiu. Aí, acho que já é hora de. Já é hora, já vem Hellgate, todo mundo já. Já matou 3.